Saúde, bem-estar e estudo da doutrina espírita. Começa agora o programa Medicina e Espiritualidade com Ana Rosa e Roberto Lúcio. Olá, caros ouvintes, caros amigos da Rádio Rio de Janeiro, vocês que nos acompanham, está entrando no ar mais um programa Medicina e Espiritualidade, um programa que é feito com muito carinho e cuidado para tratar do seu bem-estar, bem-estar físico, bem-estar emocional, bem-estar espiritual e cuidar um pouco mais de todos nós. Eu sou Roberto Lúcio e estou aqui com a doutora Ana Rosa. Tudo bom, doutora Ana Rosa? Tudo bem, e você, Roberto? Como é que você está? Muito feliz, a gente está aqui conseguindo dar prosseguimento a esse programa. A gente já está no segundo ano do programa, né? Como é que é o tempo? Pois é, é isso. Passa mesmo. Rápido. E a gente está numa fase muito feliz em que a gente está estudando o livro Pensamento de Vida de Emmanuel, que é um livro, assim, que é um dos nossos, como é que eu vou dizer, né? Nossos tesouros, né, Ana Rosa? É, o nosso xodózinho, né? Porque a gente tem um xodó. Uma joia que Emmanuel nos deu. E é isso, você que de repente está chegando no programa agora, ou até que não é espírita, a doutrina espírita, nós temos as obras básicas, que são os livros que a FEB edita. O Allan Kardec nos trouxe Livro dos Espíritos, Evangelho, Livro dos Médiuns, Céu e Inferno, a Gênese, temos também obras póstumas, mas nós também temos as obras complementares, obras subsidiárias, e o Chico Xavier nos deixou um manancial de tesouros, e entre eles nós pensamos um livro que não é um dos livros muito estudados por diversos motivos. A gente tem uma série, né, uma imensidade de livros para estudar, mas o Pensamento e Vida é um livro que, se a gente fizer uma boa utilização, é um guia que vai nos conduzir por toda a nossa vida e vai nos auxiliar muito. Quer falar um pouquinho do livro para a gente, Ana Rosa? A gente tem aqui, todo o programa, a gente tem falado um pouquinho dessa cartilha do plano espiritual que Emmanuel deixou, né? Emmanuel mandou através da psicografia do Chico Xavier, uma cartilha de preparação para a gente reencarnar. Ana Rosa, isso aí para algumas pessoas pode soar um pouco estranho, né? Uma cartilha de preparação para a gente reencarnar. É a primeira palavra cartilha, né? Uma palavra antiga, mas na época, né? Década de 1958, eu acho. Cartilha era a palavra que se usava, né? Cartilha é um processo de alfabetização. Né? Era usado na alfabetização das crianças. Então, na verdade, isso significa o seguinte: é como assim? Quem vai reencarnar precisa de uma coisa básica, a alfabetização antes de você reencarnar, os conhecimentos que você precisa. E aí são os temas que são usados no plano espiritual nessa cartilha que o Emmanuel psicografou através do Chico. Eu tenho certeza que ao longo dos anos, de lá para cá, já deve ter acrescentado alguns capítulozinhos a mais. Mas a gente não conseguiu estudar nem esses, né, Roberto, que estão aqui, então a gente tem muito ainda para caminhar. Então, assim, é muito bonito ver o cuidado do plano espiritual conosco, né? A paternidade divina, em que a gente recebe uma série como diz a cartilha, né? É como um jardim de infância, que a gente começa a aprender as primeiras letras, que a gente começa a aprender os números, aquele conhecimento que vai ser imprescindível para a gente desenvolver uma vida ativa, uma vida útil, a gente poder trabalhar. Então, os temas que estão no Pensamento e Vida, Emmanuel selecionou a dedo para mostrar que são temas que a gente vai precisar para que a gente possa ter uma vida plena, uma reencarnação plena. E o tema de hoje também é um dos temas, assim, que a gente também não é um dos mais comuns, mas é um tema que a gente, Ana Rosa, a gente vai ter que ter cuidado aqui para que a gente consiga estudar em um programa. Mas se a gente também não conseguir, a gente faz dois programas, né, Ana Rosa? Olha, quem está nos ouvindo nem ri da gente ouvindo isso, não é? A gente senta aqui, começa a conversar e um assunto vai puxando o outro. Mas eu acho que esse é o objetivo desse programa, é uma conversa informal voltada para isso, né? Para o olhar da saúde, mas da saúde como um todo, envolvendo o indivíduo sob o ponto de vista do espírito, né? E o tema de hoje é instrução. Instrução, gente, para quem convive com a Ana Rosa. Ai, lá vem o Roberto. Olha, eu sou fã da Ana Rosa, então eu não tenho. Ana Rosa, qual que é a importância do estudo na sua vida? Não, na minha vida, graças a Deus, nessa encarnação eu tive a oportunidade, né, de poder estudar. E eu gosto muito, muito, muito de estudar.
Olha, a Ana Rosa gosta muito de estudar, ela está sempre com 2 ou 3 livros, né? E aí ela sempre divide isso e, por ela ser a gente da afinidade, ela também sempre encontra muitas pessoas que indicam bons livros, né, Ana Rosa? Então o estudo não é só aquele estudo formal da escola, da faculdade, tudo isso, né? Estudar é o tempo todo, né, Ana Rosa? Não, e assim, assim como toda ocupação útil é trabalho, né? A definição dos espíritos, no livro dos espíritos sobre trabalho, é o seguinte: toda ocupação útil é trabalho. Então, trabalho não é só atividade remunerada. Tudo que você faz de bom é trabalho, e a lei do trabalho é parte do universo. Toda informação que chega para você e que é uma informação que constrói, que alimenta o seu espírito, ela é útil. Então, a gente poder se instruir, a gente ter acesso a informação de qualidade, né? A gente tem tantos autores, tantos livros hoje legais. Hoje eu acho que a modernidade exige discernimento. Você que está nos ouvindo, né? A gente falando até sobre um pouquinho do tema. Na época que o livro foi escrito pelo Emmanuel, né, psicografado, não tinha internet. Então, você não tinha tanto acesso. A instrução era algo diferente em todos os níveis, todos os sentidos. Eu me lembro bastante, assim, você queria entender sobre um assunto, você tinha que procurar, às vezes, uma enciclopédia, você tinha que ir numa biblioteca, você tinha um tempo para encontrar pessoas que detivessem esse conhecimento. Hoje não, hoje todo mundo pode, com a ponta do dedo, o celular está aí, mas não só o celular, até mesmo assim, a gente vê, às vezes, bancas de jornal, assim, com uma série de revistas sobre assuntos, entrevistas de especialistas com bastante acessibilidade para a gente poder ter contato, né? Então, acho que hoje, mais do que nunca, é importante a gente pensar por que que a gente quer adquirir conhecimento, qual é a fonte onde a gente está indo beber essas informações, porque a informação por si só, ela não significa que ela tem conteúdo adequado. A gente está cheio de informações falsas ou informações que são meias verdades, que não são baseadas na ciência, não são baseadas em nenhum hoje estudo. Hoje o desafio dos estudantes é ter acesso ao conhecimento, é uma palavra bonita, que é o conhecimento fidedigno. Qual é o conhecimento que realmente parte de uma fonte confiável, de um estudo embasado, de um estudo comprovado? Porque todo mundo hoje tem acesso, então, assim, a quantidade de informações falsas, de pseudoestudos, de pseudociências, de impostores, infelizmente, tratando do assunto. E hoje a gente tem pessoas que decidiram também, quase como na época do Galileu, né, a Terra é redonda. Hoje as pessoas já não acreditam mais nisso e propagam essas informações mesmo perto de toda a comprovação. Então é um momento também desafiador lidar com a instrução. Isso, então, hoje a gente tem um acesso mais fácil à informação, porque realmente ficou mais fácil, mas ao mesmo tempo a gente precisa ter um cuidado muito maior em selecionar a informação. Eu, por exemplo, assim, se eu não tiver cuidado, eu fico aqui, você recebe uma mensagem mesmo, uma mensagem boa, pelo WhatsApp. Aí daquela mensagem você passa para outra, passa para outra, passa para outra, mas quando você vê, você perde facilmente 1 hora do seu dia com uma série de informações, mas que no fundo, não acrescentam para você, para sua vida, para você fazer nada de útil com elas. Nem assim que o útil que eu falo, assim, nem que assim, me deu um prazer estudar sobre aquilo, ler. Não, nem isso, só ficou acumulando aquele tempo. Existe agora o hábito de repassar, né? Vamos repassando, recebeu, a gente leu só a primeira frase, já tá bom, a gente já repassa uma mensagem que a gente nem leu, nem se apropriou daquele conteúdo. Então é algo também pra gente pensar, né? Antes da gente querer repassar para os outros, também tem essa questão de refletir, adequar, perceber qual é a mensagem que é mais adequada para cada momento, para cada situação, para cada pessoa, porque também o conhecimento não pode ser distribuído assim, se não vai ser útil mesmo, de fato. É. O que Emmanuel nos reserva aí, então? Então, o Emmanuel, ele fala o seguinte, ele começa falando: já se disse que 2 asas conduzirão o espírito humano à presença de Deus. Uma chama-se amor, a outra sabedoria. Então eu acho muito interessante que o título do capítulo é instrução. Mas o Emmanuel coloca a palavra sabedoria. Então, assim,
Hoje, a palavra instrução, ela pode ter um sentido assim, instrução, a gente achar que é uma coisa mais superficial, né? Você está instruído, não significa que você aprendeu, ou vice-versa. As coisas nem sempre têm essa definição, mas assim a gente tem a certeza de quando o Emmanuel está falando de instrução aqui, ele está falando de um conhecimento que te faz mais sábio, que traz sabedoria para você. Então ele não está falando aqui só de você saber fazer cálculos matemáticos mirabolantes, saber as leis da física, da química, da biologia. Ele está falando aqui de construir a asa da sabedoria em paralelo à asa do amor, né? A gente fica imaginando, né? A gente tem muitas pessoas extremamente instruídas, mas quem são os sábios que nós conhecemos? Quem são os sábios que nós temos ao longo da história para que a gente possa ter como exemplo, para que a gente possa ter como orientadores, tutores, referências, né? E a gente, né, o Emmanuel fala sobre isso aqui na mensagem, todos nós necessitamos das duas asas, né? Nós espíritos. Então, eu não sei se você que está me ouvindo já pensou para parar sobre isso, você já parou para se encarar como um sábio? Uhum. Porque a gente fala muito sobre isso, não? A gente tem que amar o próximo, a gente tem que amar realmente, a gente tem que amar, e isso é a primeira lei, é o maior mandamento, é o amor. Mas é importante também que a gente se aprofunde nos conhecimentos, né? Que a gente se aprofunde no saber, mas esse saber que gera sabedoria. A gente pode até dizer assim, eu não sou sábio, eu não quero ser, mas a vida vai nos conduzir a situações em que a gente vai ter que utilizar a sabedoria, a gente vai ter que agir com sabedoria. Todo mundo vai passar por uma situação em que vai ter que tomar uma decisão, que vai ter que praticar uma ação e que ela vai ter que ser pautada na sabedoria. E aí a gente precisa se preparar para saber onde a gente vai encontrar essa sabedoria, como é que a gente vai deter dessa sabedoria, né? Então, é importante a gente começar a refletir sobre esses assuntos. O Emmanuel fala assim, que bondade que ignora é assim como poço amigo em plena sombra. Ele decedendo viajou, mas não consegue ensinar o caminho. Então é óbvio, né, que o poço matou a sede naquele momento. Ele salva a vida naquele momento. Mas se ele consegue, além de matar a sede naquele momento, indicar o caminho, o alcance da ação dele é muito maior. Então a nossa ação no bem, a nossa ação de cuidar, a nossa ação de construir no bem, ela pode ser mais eficaz se a gente conseguir que esse conhecimento, essas informações que chegam, elas gerem sabedoria, elas gerem um conhecimento que transforma, que acrescenta ao que a bondade já pode fazer. É muito bonito a gente pensar assim, né? Quando a gente fala sobre Deus, né, inteligência suprema, e que Deus é soberanamente justo e bom, a gente quer muito que Deus nos atenda à nossa sede, né? Que nos dê água. Mas quando Deus quer nos indicar o caminho, muitas vezes a gente fecha os ouvidos, né? A gente não quer caminhar. Mas a vida exige da gente não só que a gente esteja saciado, mas que a gente esteja caminhando. E a sabedoria, ela se mostra nessa necessidade mesmo de caminhar. E assim, eu estou aqui pensando, né, quando o Roberto fala assim, né, a primeira pergunta do Livro dos Espíritos, para quem está nos ouvindo, de repente não tem esse contato assim com a doutrina espírita, a primeira pergunta do Livro dos Espíritos é, que é Deus? Uhum. Então, quando Kardec pergunta e os Espíritos respondem, inteligência suprema, causa primária de todas as coisas. Durante muito tempo, a pessoa que era considerada inteligente era isso, era a pessoa que sabia ter uma oratória, falar muito bem, escrever muito bem, ou matemáticos, físicos. E hoje, com a evolução do conhecimento da neurociência, a gente sabe que existe uma inteligência emocional, que existe uma inteligência espiritual, que a própria, aquilo que a gente chama de inteligência, tem vários tipos diferentes ali naquele conceito de inteligência. Então, pode ser que alguém, ouvindo isso a Deus, inteligência suprema, pense numa coisa de cognitivo, né, de intelecto, restrito a essas habilidades antigas. E quando a gente fala inteligência suprema, significa que Deus,
É inteligência emocional suprema, inteligência artística suprema, inteligência musical, interpessoal e outras que a gente não conhece ainda. Então, quando a gente está falando dessa instrução aqui no caso do Emmanuel, dessa questão da sabedoria, é para a gente pensar que a sabedoria ela não está restrita aos bancos escolares, aos títulos acadêmicos, aos livros, às bibliotecas, aos cursos. A sabedoria é toda essa ampla gama, né, de conhecimentos e de habilidades em que a gente vai digerindo, digamos assim, esse conhecimento. Uma comida, a gente come, e aí a comida a gente vai aproveitando, né, os nutrientes para o nosso corpo. O conhecimento, a gente, ele vai para o nosso cérebro ele meio que seleciona aquilo que a gente consegue absorver. E como é que aquilo entra na nossa vida? Quando a gente consegue fazer esse processo de entrar, absorver, né, o conhecimento e colocá-lo, encaixá-lo na nossa vida, aí é que o aprendizado acontece realmente. O conhecimento ele tem que ter significado para a gente, ele tem que ter utilidade, ele tem que fazer sentido na nossa vida. Não adianta a gente memorizar uma informação. Memorizar é super importante. É extremamente importante que a gente memorize as informações, mas que a gente consiga utilizar, adequar, fazê-la sentido com aquela informação. É uma parte do aprendizado, né, gente? Isso tem muita gente que questiona isso hoje em dia, né, os adolescentes. Sabe por que eu tenho que aprender isso tudo na escola? Por que que... Decorar não é ruim, decorar é muito bom. Tem uma, como é que diz, uma discussão pedagógica moderna sobre isso. Tá tudo ok, mas efetivamente existe uma parte do conteúdo que ele precisa ser memorizado para ele ser base para a construção de outros raciocínios que não precisam ser memorizados. Uhum. Então você tem que decorar os números, né? Você tem que decorar as letras, o alfabeto, são coisas que não tem como fazer. Então, as ruas, você precisa saber os nomes das ruas para poder se conduzir. Agora, você saber o nome das ruas de um país, de um lugar que você nunca vai caminhar, talvez realmente possa parecer inútil. É. Mas você precisa saber se conduzir naqueles caminhos. Mas vamos lá, tudo isso, gente, a gente está trazendo, para te parecer assim que a gente está dando informação, a gente está ressignificando das várias maneiras possíveis aqui o que é instrução, qual é a utilidade da instrução, e dentro desse parâmetro que o Emmanuel nos diz, que é aquelas que são das duas asas, o amor e a sabedoria. Então é importante que a gente traga um tema como esse e desmembre mesmo, faça toda a dissecação para que ele possa fazer sentido para todos nós. E a gente, sim, também precisa, de alguma forma, entender que o conhecimento religioso, no nosso caso aqui da discussão que a gente está tendo, o conhecimento espírita e o conhecimento da ciência, da medicina, eles precisam ser acessíveis, né? Então a linguagem, a gente tem que conseguir entender. Não adianta ir para uma palestra que foi super bonita, mas eu não entendi o que a pessoa falou, né? Foi muito bonito, me emocionei, mas não entendi nada. E é preciso que eu também me esforce para colocar em prática, porque senão ele também fica como um decorado, né? Uma decoreba. Aqui é Deus, inteligência suprema. E aí fica aquela decoreba, mas qual é a minha relação com Deus? Como é que isso implica na minha vida, na minha saúde, na minha fé? Então é preciso que a gente tenha esse olhar de que a instrução, na verdade, quando os espíritos falam, amai-vos instruí-vos, uhum, né? Está lá também no Evangelho, Espírito da Verdade, né? Espírito, amai-vos, né? Instruí-vos. Então, a gente, a asa do amor, que é a asa, sempre na frente vem sempre o amor. A gente vê os Espíritos sempre falando, Jesus falando, amar ao próximo como a si mesmo, o maior ensinamento é amar a Deus sobre todas as coisas e outro semelhante, que é o próximo como a si mesmo. Então, primeiro, sempre o amor. Mas essa instrução não pode ser só um conhecimento decorado, enciclopédico, superficial, do que os espíritos falam. É um conhecimento que, como diz Emmanuel aqui, é um conhecimento que desenvolve sabedoria. É tão interessante, né, que o Emmanuel, ele vem falando aqui sobre a escola, ele fala sobre a arte, ele fala sobre a música.
E ele fala o seguinte, que estudar e servir são rotas inevitáveis na obra de elevação. Todos temos necessidade de instrução e de amor. Inteligência que não ama é como um, pode ser comparado a um valioso poste de aviso que traça o peregrino em forma de rumo certo, mas deixa ele morrer de sede. Então, ao mesmo tempo que a bondade é um poço, né, que mata a sede, mas não indica o caminho, a bondade sem instrução, ele fala, então Emmanuel fala assim, que a inteligência sem amor, ela é um aviso, né, uma placa de aviso, mas é que a pessoa está morrendo de sede ali, ela deixa ela morrer de sede. Então, a gente precisa, assim, conseguir integrar na nossa vida esses dois aspectos, de amar e se instruir, de ser bondoso e desenvolver a sabedoria. A gente tem até às vezes, infelizmente, muitos exemplos, né, da inteligência sendo utilizada para o mal. Então a gente tem até um certo receio de pessoas que são muito inteligentes, até nos assustam, né, porque a gente tem isso na história, né, como é que o homem usou a tecnologia, usou o conhecimento para dominar tudo isso. E é importantíssimo a gente ouvir essa frase, essa recomendação do Emmanuel, né, que a gente precisa caminhar na obra de elevação. Então, assim, quando a gente traz um programa, né, de espiritualidade, de medicina, de bem-estar, a gente está caminhando para elevação. É muito bonito isso, e isso é o nosso lema, né? A gente está aqui para quê? Para nos elevarmos, todos nós reencarnarmos para quê, afinal? Para nos elevarmos, para evoluirmos. Então esse programa, ele também trata bastante disso, né? Dessa nossa busca individual e coletiva para a elevação, para algo melhor. É muito assim, a gente no programa anterior, se você pôde nos acompanhar, a gente falou um pouquinho sobre as células do corpo, né? A importância de cada célula, dos sistemas. Então, se instruir um pouquinho sobre a sua própria saúde, sobre o funcionamento do seu próprio corpo. Como é que isso pode ajudar? Né? Isso ajuda porque a gente aprende a cuidar melhor. Agora, se eu ganho essa informação e não mudo, ela ficou só como uma informação. Ela não gerou sabedoria, ela não me fez ter uma conduta melhor, nem mais carinhosa, nem mais saudável. É todo um conflito, né? Como é que pode uma pessoa saber que um determinado hábito vai fazer mal à saúde dela? Como é que médico fuma, né? E ela continua fazendo, ou ela saber que um determinado hábito vai salvar a vida dela e mesmo assim não faz. Então, né, a gente sabe que a gente precisa fazer exercício físico, a gente sabe que a gente precisa ter uma alimentação regrada, a gente sabe tudo isso, mas a gente nem sempre escuta esses conselhos. Então é o tipo de conhecimento que não se torna aprofundado, que não se torna sabedoria, que não se torna não faz sentido para o ser humano, e aí ele despreza. E olha só que Emmanuel fala o seguinte, né? Conhecer é patrocinar a libertação de nós mesmos, colocando-nos a caminho de novos horizontes na vida. Então, Quem é que não quer encontrar novos horizontes na vida? Abrir uma porta nova, abrir uma janela nova, olhar e descortinar um caminho que antes já estava ali, mas que você não conhecia, você não sabia que existia. Então, a gente tem o material, por exemplo, da Joana, quando a Joana vai falando sobre a psicologia, né, profunda, a série psicológica da Joana de Ângeles, por exemplo. Beto também é. A gente fica aqui rindo, né, mas a gente se conhece, né? A gente estudou junto, na vida toda. Então, o Beto é apaixonado pela essa obra de Joana, eu também sou. Eu não sou psicóloga, mas eu não teria talvez me interessado em estudar Jung, né, ir mais a fundo nessa questão da psicologia, se a Joana não tivesse chamado atenção e não mostrasse como esses conhecimentos sobre as nossas emoções, sobre a maneira como o nosso pensamentos, nossos sentimentos influenciam, como isso tem a ver com a nossa vida espiritual, como a origem disso está no nosso espírito, tem uma origem muito mais profunda do que só as pessoas ficam pensando no cérebro material, mas isso está no corpo perispiritual e a origem no espírito. Então, esse conhecimento, por exemplo, ele muda a nossa visão. Durante muito tempo, as pessoas achavam que psicólogo
terapia espírita não precisava. E você vai vendo o seguinte, que todos nós precisamos, com ou sem ajuda profissional, mergulhar nas nossas emoções, nos conhecermos, lidarmos com as nossas áreas de sombra, que são os nossos pontos cegos, para que a gente possa desenvolver bem-estar, evoluir, crescer. Então a gente vai agora caminhar para o nosso intervalo e a gente pede que você continue conosco aqui na Rádio Rio de Janeiro. Voltamos já com Medicina e Espiritualidade. Estamos de volta. Medicina e Espiritualidade. Estamos de volta com o programa Medicina e Espiritualidade. A gente sempre retorna e fala do Clube da Fraternidade. Então eu sempre gosto de deixar a Ana Rosa falar sobre isso, porque a Ana Rosa fala de uma maneira tão carinhosa. Vamos lá, Ana Rosa, esse nosso recado. Olha, a gente está falando aqui hoje do nosso programa sobre instrução. E através do rádio, através daqui da Rádio Rio de Janeiro, quanto conhecimento, quanto informação de qualidade e assim, de forma acessível, é levada aos, né, aos mais diversos locais, pessoas que têm dificuldade de ir a uma casa espírita, de ter acessibilidade, pessoas que moram em outros países que nem têm um centro espírita, um lugar com uma palestra para ela poder conversar, um grupo de estudo, e através aqui da rádio as pessoas acessam esse conhecimento. Então, você que está nos ouvindo, venha fazer parte desse grupo de pessoas que colaboram, que são os mantenedores desse trabalho, que são pessoas que estão dedicando, né, uma parte do seu tempo e uma parte também, uma quantia, para manter esse trabalho, porque existem aparelhagens, funcionários, a gente precisa pensar em como manter a Rádio Rio de Janeiro no ar, a Rádio da Fraternidade. Entra no site, liga aqui para a rádio, vem fazer parte do nosso clube, né? Clube da Fraternidade. E hoje nós estamos falando do tema instrução, que é um dos capítulos do livro Pensamento e Vida, de Emmanuel, psicografado por Francisco Cândido Xavier. Então a gente ainda está no começo da mensagem, caminhando para o meio da mensagem, mas qualquer dúvida, a gente pede também que você adquira o livro. Você pode comprar online pela Livraria da FEB, procurar na sua casa espírita, encomendar na livraria. É um livro fininho, né? O livro não é um livro grosso, não. Livraria do CERJ também está à venda. Se quem não conhece o Conselho Espírita do Estado do Rio de Janeiro, ele fica ali na Rua dos Inválidos, no centro da cidade. Ele tem uma livraria linda, você pode visitar também e adquirir outros livros também e conhecer mais o CERT. Então a gente está aqui falando sobre a questão da sabedoria, né? E falando sobre como o conhecimento ele é importante, ele faz parte do desenvolvimento do espírito, né? Isso também é interessante a gente pensar, porque um espírito, ele pode evoluir muito num caminho de desenvolver o sentimento, o afeto, o amor, né? E não ter oportunidade de se instruir numa determinada encarnação. E assim como ele pode vir um espírito muito inteligente, que vai adquirir muito conhecimento, e esse conhecimento ser egoísta, ele não produzir em benefício do próximo. Mas, inevitavelmente, todos nós vamos ter que desenvolver essas duas partes, né, dentro de nós. Então, é importante que a gente também faça uma reflexão, que a gente faça um trabalho interno da gente se esforçar um pouquinho para desenvolver os nossos sentimentos de amor, de altruísmo, de abnegação. Precisa existir um esforço para isso, né? Porque nós, me desculpa se algum espírito de luz está ouvindo nosso programa, né, Roberto? Se algum Francisco de Assis ouvindo nosso programa, mas infelizmente a maioria de nós não tem esse desprendimento e esse altruísmo de forma espontânea, ainda precisa pensar na caridade, ter um espaço para fazer a caridade, se programar, né, para isso. Mas ao mesmo tempo também a gente precisa dar um esforço para caminhar um passinho à frente na nossa instrução espiritual, na nossa instrução moral. Então, eu particularmente acho que uma coisa muito importante para a gente manter vivo dentro da gente é a curiosidade, Roberto. Uhum. Né? É a curiosidade,
ela é aquela, aquele encantamento que a criança tem sobre uma coisa nova, né? Que é aquilo? Qual é a função? Como é que funciona? E será que vai ser? Será que não vai? Então é importante que a gente... Existe um dos preceitos de meditação mindfulness, que é a meditação do você estar concentrado naquele momento, né, de você estar presente no presente, que é o olhar de principiante para as coisas, que é esse olhar de encantamento, esse olhar de curiosidade. Então é preciso que você aí que está me ouvindo, e a gente aqui também, né, a gente vai ficando mais velho, a vida adulta, a gente primeiro às vezes acha que já sabe muita coisa. Tem gente que diz assim, ah, já cansei, não quero aprender mais nada não, tá bom, para que estudar tanto, já tá bom. E outras pessoas que acham mesmo, né, que ah não, agora não dá mais para eu aprender, agora já ficou tarde, já cansei. O mundo de hoje, ele não vai nos permitir que a gente canse de aprender, porque a quantidade de inovações e de informações que surgem e de aparelhos tecnológicos que fazem parte da nossa vida, ele está nos exigindo que a gente aprenda o tempo todo, e as mudanças que acontecem. Quem convive com criança tem essa dádiva, essa bênção de manter vivo esse espírito da curiosidade. Então, se você não tem filhos, não tem netos, procura fazer uma visita, procura observar uma aula de evangelização. Se você tiver essa oportunidade, assim, se dedica a estar presente, próximo de crianças, e ouvir as perguntas das crianças, porque isso nos ensina muito, né? É natural, a gente reencarna com essa curiosidade natural, com essa vontade de aprender, com essa necessidade de descobrir as coisas. Então é importante a gente manter vivo isso. Afinal de contas, para que servem as coisas? Por que elas estão ali? Por que elas não são de uma maneira, são de outra? O que vai acontecer com elas depois? Então isso para tudo na vida, né? E eu acho assim que a gente pode também ir se abrindo para a troca, né? Uhum. Então o Beto falou isso de ouvir uma criança e tal. A gente pode, desde chegar para um jovem, né? O que você gostaria de me ensinar? O que você aprendeu ultimamente que você acha muito interessante, que você acha legal e que você acha gostaria de me contar? Porque às vezes a gente tem a tendência de chegar colocando o nosso conhecimento para os mais novos, né? E a gente fazer um movimento contrário. O que o jovem tem para nos ensinar de novo? O que uma criança... Chega para uma criança assim, vem cá, me diz uma coisa nova que você aprendeu esses dias. O que você viu de novo na internet? O que você viu de novo na televisão? Você leu alguma coisa na escola? Me conta. E estar aberto a ouvir coisas diferentes do nosso habitual. Às vezes a gente também tem dificuldade, assim, esse assunto eu não sei nada sobre ele, e a gente também não quer conversar. Se o assunto surge, ouvir. De repente depois ler um pouquinho sobre ele. Então a gente aqui no programa, por exemplo, a gente fala muito sobre meditação, a gente fala sobre diversos tipos de meditação. Você já parou, desde que começou o programa um ano atrás, para ler alguma coisa sobre meditação? Já escolheu qual é aquela que mais se adequa ao seu momento de vida? Seja no seu tempo, na sua rotina ou na sua personalidade, porque existem tantas variadas técnicas, escolas. Procura conhecer, descobrir, de repente uma não é a adequada para você, mas vai existir aquela que é a gente chama assim, a perfeita naquele momento perfeito, né? Pode ser que amanhã você também já mude, que faz parte. Mas conhecer as variedades, a diversidade é muito importante, né? E tem olhar de principiante, então assim, ah, eu sou espírita, eu tenho uma religião. Mas às vezes tem uma meditação que vem de uma pessoa lá da Índia. Uhum. Então você não significa que você vai seguir outra religião, nem que você vai absorver aquela meditação, mas você pode pelo menos ouvir o relato da experiência da pessoa que passou por aquele tipo de meditação. E a gente às vezes, por preconceito, a gente não quer ouvir nada, a gente não quer saber. Eu tenho, graças a Deus, eu tive a oportunidade de ter uma experiência muito interessante, que essa questão da curiosidade, ela leva a gente a coisas... Eu gosto muito de assistir cerimônias religiosas. Todos os tipos de cerimônia religiosa. Olha, e uma missa católica, um culto evangélico, uma meditação no templo budista, hinduísta,
uma gira de Umbanda. Eu sou diretora de uma casa espírita, né? Faço parte da diretoria lá do Conselho Espírita Estadual do CERJ. Estudo a doutrina espírita, não tem outra religião, mas eu acho de uma riqueza enorme a gente ir numa outra prática religiosa e ver como a fé, como a devoção a Deus e como a conexão com Deus pode se expressar das mais diversas formas e como assim todas tocam, todas emocionam aquelas pessoas, todas têm a ver com aqueles indivíduos. E quem de repente está nos ouvindo aí, evangelizador, a gente teve também a oportunidade de conversar com a Carol das Meninas Espíritas. E eles fazem esse exercício, que é ver como é que as religiões trabalham com jovens. Oi, mas a gente aprende tanto meninas vendo... Meninas espíritas, elas são youtubers. São youtubers, Então a gente vendo assim, né, como é que cada religião tem uma maneira de evangelizar ou de passar aquele conhecimento religioso dentro de uma técnica, de uma pedagogia, e como é que os jovens lidam com aquilo... Então, assim, é muito bonito ou ver como é que eles conduzem para as crianças, como é que as crianças são ensinadas na sua prática religiosa. E tudo isso faz uma diferença muito grande na nossa vida se a gente souber abrir, né, o nosso coração para isso. Então, assim, isso é um exemplo que a gente está dando, é de deixar a curiosidade, o desejo de conhecer um pouquinho mais... sem que o preconceito ou sem que essa ideia de primeiro de desvalorização, eu não consigo mais aprender nada porque já estou muito tempo enferrujado, eu não gosto de ler, não importa qual seja a desculpa que você coloque, sem esse desenvolvimento da sabedoria você também não vai seguir. A vida vai te impulsionar para isso, então vamos nos abrir para fazer isso de forma prazerosa. A gente aqui conversa, eu tô aqui falando, olha só, sem parar, né, Roberto? Não, estamos os dois aqui, ouvindo. A gente aqui conversa muito, por exemplo, sobre o cérebro, uhum, né, sobre o coração. Desde que começou o programa, você já procurou ler alguma coisa sobre o cérebro? Uma coisinha pequena, sobre as partes que o cérebro tem, sobre o que tem em cada área, cada região. E assim, não é um conhecimento apenas para os médicos. Eu que não sou médico, vou dizer assim, conhecer o funcionamento do cérebro realmente faz uma grande diferença nas nossas vidas, porque a gente vai entendendo muito de tudo do nosso comportamento, do nosso aprendizado, das nossas emoções, a bioquímica, né? A gente entender o que é a diferença dos impulsos elétricos, da bioquímica cerebral e como que isso afeta nas nossas reações, nas nossas análises, nos nossos comportamentos, os nossos humores, tudo isso a gente começa até a se amar mais, né? Nesse processo de auto-amor, de autoconhecimento, de autoestima, entender essas variações de comportamento, as questões da saúde mesmo, né? Como é que é a saúde mental, a nossa qualidade de vida. Então, estudar sobre o cérebro, estudar sobre as conexões cérebro e coração, estudar sobre as conexões do cérebro com os sistemas, como é que tudo isso faz uma diferença muito grande na nossa vida, né? Então, assim, a gente aqui está provocando você, ouvinte. Uhum. Nesse quase um ano, né? Estamos fazendo um ano de programa, agora em fevereiro. Já parou assim para depois de um programa dizer assim, poxa, esse assunto foi interessante, vou estudar mais sobre isso em outro lugar, vou procurar mais informações sobre isso? Se ainda não, então hoje a gente está aqui provocando você através dessa mensagem de Emmanuel para que você, quando encerrarmos o nosso programa, vá lá assim, poxa, aquele assunto, fiquei curioso, eu tenho curiosidade de aprender mais sobre aquilo, pode ser até uma receita, como é que Exato. Faz aquela comida? Vai, sai daqui e vai procurar, vai abrir, você vai se abrir, né, para aprender mais. Sistematiza, então, organiza. Assistiu uma palestra, ficou com uma dúvida? Anota a dúvida e vai procurar a resposta, né? Não entendi? Vamos procurar entender. Comer uma coisa diferente, como é que foi feito isso? Quais são as variações? Coloca numa listinha quais são os temas que você sempre quis estudar, mas não teve tempo. Vamos, de repente, a 2020, vamos estudar esses temas, vamos procurar conhecer quais são os livros, quais são os assuntos que as pessoas... Procurar aprender um instrumento, procurar
conhecer novas obras de poesia, novos autores, novos livros. Tudo isso, gente, é muito importante para a gente. Faz parte da nossa vida, né? Da grandiosidade da vida, da riqueza da vida. A gente já está caminhando aqui para o final, né? Para o nosso momento de meditação, de visualização. Também existe uma centena, infinidade de livros sobre esses temas, meditação, visualização, várias práticas que você pode fazer sozinho, individualmente. Existem grupos. Tudo isso a gente pode estar estudando, pode estar descobrindo, pode estar se aprofundando. E eu vou ler aqui a última frase então de Emmanuel, da mensagem, que diz o seguinte: corre-nos, pois, o dever de estudar sempre, escolhendo o melhor para que as nossas ideias e exemplos reflitam as ideias e os exemplos dos paladinos da luz. Nossa, vamos refletir os exemplos dos paladinos da luz, né? Estudar sempre, escolhendo o melhor. Então vamos estudar coisas que sejam boas para a nossa alma, que alimentem a nossa alma. Vamos deixar com essa curiosidade de que alimenta o espírito, ela possa estar mais livre, mais fortalecida hoje. E vamos assim, queridos amigos, construindo junto um processo mais saudável, né? Mais feliz para a nossa vida. Obrigado a vocês que nos escutam. E a gente vai agora para o nosso momento de meditação. Meditação. Então, queridos amigos, estamos aqui nesse momento que é a segunda parte. Na verdade, já é a terceira parte, né? O finalzinho do nosso programa, onde a gente conversa, onde a gente faz uma atividade de visualização ou de meditação. E hoje, nosso programa foi sobre instrução, foi sobre curiosidade, sobre a importância de desenvolvermos o amor e desenvolvermos a sabedoria. E nós conversamos aqui, né, Roberto, sobre como é legal a gente saber sobre o cérebro, a gente entender. Então vamos hoje fazer um momento de visualização para o nosso cérebro. É isso que eu queria convidar você, para a gente poder fazer um momento de saúde, um momento de levar tranquilidade e saúde para o nosso cérebro. O cérebro, como diz André Luiz, né, ele é um presente que a evolução trouxe ao homem. Ele é um presente. Por quê? Porque ele é um órgão muito complexo, extremamente complexo, e que todos nós ganhamos ao nascer, e que ao longo da vida inteira vai se desenvolver do momento lá que se inicia a gestação, que começa a ser a parte primordial, o desenvolvimento primordial do sistema nervoso, até os primórdios do desenvolvimento do sistema nervoso, até a gente desencarnar, a gente tem a capacidade de conseguir manter o nosso cérebro ativo se a gente trabalhar para isso. Então, nesse momento, eu queria convidar você para relaxar. Se você não sabe nada sobre o cérebro, não se preocupe. Quando terminar a nossa meditação aqui, nosso momento, eu vou convidar você a ir ali no seu celular, no Googlezinho do celular, e perguntar lá, cérebro, e ler alguma coisa para você só conhecer um pouquinho melhor. Mas o seu corpo, ele tem sabedoria, então a gente vai trabalhar com a sabedoria interna de cada um de nós. Nós vamos inspirar e expirar e vamos nos acalmar. Vamos acerenar o nosso corpo, procurando uma posição confortável. Vamos relaxar um pouquinho e vamos deixar que o nosso corpo ele comece a descansar um pouquinho. Deixa as tensões dos ombros, do pescoço. Libere essas tensões. Se você conseguir recostar, de forma que você não vá dormir. Se você achar que consegue deitar e relaxar, deixar que todo o seu corpo vá simplesmente afundando na cama, sem dormir, você pode escolher então uma posição assim. Mas vamos dirigir a nossa atenção para o nosso cérebro, esse órgão que fica dentro da nossa cabeça, do nosso crânio.
ele é molinho, ele é sensível, por isso que ele precisa, né, desse crânio, que é uma caixa de ossos, uma caixa dura, resistente, para proteger. Porque o cérebro, ele ao mesmo tempo que é tão maravilhoso, ele é frágil também, ele precisa dessa proteção. Olha como a natureza é sábia, como existe essa sabedoria interna. Então vamos focar nessa região aqui. Imagine essa região um pouquinho mais da frente aqui da sua testa, da raiz, né, do cabelo, bem aqui na testa. Essa parte a gente chama de parte frontal, e essa parte ela é responsável assim, na maior parte, ela é responsável por organizar o pensamento, pelo planejamento, pela concentração, por controlar os nossos impulsos. É muito importante que ela esteja funcionando bem para que a gente possa aprender coisas novas. Então vamos, nesse momento, imaginar uma pequena luz de bem-estar e de cura iluminando essa parte frontal, essa área da testa, do nosso cérebro. Que toda essa necessidade de aprender, que nós conversamos tanto hoje, essa curiosidade, esse potencial que a gente tem de conhecer coisas novas, que a nossa parte frontal do nosso cérebro nesse momento possa se ativar saudavelmente para essa busca de novos conhecimentos, para o aprendizado. Vamos deixar que essa luzinha vá partindo daqui da frente, da testa, e vá lá por dentro, caminhando, uma luz clara, de saúde e bem-estar, que ela vá caminhando e iluminando a parte de cima, o meio, as laterais. Aí nós temos áreas muito importantes, áreas no meio que controlam o movimento, áreas que controlam as sensações. Nas laterais, áreas responsáveis pela audição. Lá por dentro, no meio do cérebro, uma parte responsável por hormônios, por emoções, nossa pineal, a glândula pineal, que tem um papel muito importante na mediunidade, nessa nossa conexão com o transcendente. Vamos deixar que essa luz vá caminhando, olha, enchendo todo o nosso cérebro de luz até chegar na parte posterior, aqui atrás. Essa parte que tem a ver também com a visão, a parte de baixo do nosso cérebro que tem a ver com a parte de sentir o cheiro, de reconhecer os cheiros, os odores. E até dali, da parte de baixo do nosso cérebro, bem ali por baixo, saem os nossos, o nervo óptico, que vai ser responsável pela nossa visão. E assim, todo o nosso cérebro está iluminado, uma luz de saúde, de bem-estar, vitalizando o nosso aprendizado, a nossa memória, liberando as ansiedades, equilibrando a mediunidade, ajudando-nos a olhar o mundo e a ouvir
com olhos de otimismo, com uma escuta sensível. E esse instrumento lindo da evolução que nós ganhamos ao nascer vai se recuperando saudavelmente, vai se refazendo dos desgastes naturais do dia a dia, para continuar nos proporcionando essa oportunidade de aprendizado nessa encarnação. E nós agora estamos brilhando, todo o nosso rosto, toda a nossa cabeça vai pulsando essa luz linda, se distribuindo pelo nosso corpo. E vamos ser gratos ao nosso cérebro, gratos a todas essas células que estão lá trabalhando para que a gente possa aprender, para que a gente possa viver, para que a gente possa construir conhecimento novo. Vamos inspirar e expirar e vamos deixar então que o nosso cérebro continue ao longo do dia nas nossas atividades, se recuperando, se refazendo, se restaurando saudavelmente, protegidamente. Vamos inspirar e expirar e vamos abrir os nossos olhos então com um grande sorriso. Tire alguns dias da sua semana para pensar sobre o cérebro, como é que você pode cuidar dele melhor, como é que você pode trazer mais saúde para esse órgão tão importante para a nossa evolução. Um beijo bem grande para você e até o próximo programa. Medicina e Espiritualidade, com Ana Rosa e Roberto Lúcio.